Você consegue ver o alvo? Ainda não. Vamos, anda, anda, anda. A gente pode descansar ali, amigão. Eu te imploro, eu lutei na guerra. Ah, duvido muito. Agora saia, ordens do senador. Ah, chega, atira neles. Atenção!
Lá está o iate. Ainda à deriva. Esse é o espírito, BD. A gente vai conseguir. Acho melhor atirarmos primeiro, então. Vou correr depressa. Não acredito que nos chamaram para um turno extra. Muitos crimes nessas ruas hoje em dia. Achei um invasor? Você não vai fugir de mim. Não aguenta a pressão! Aproximando. Tudo bem aí, BD? Não olha para baixo. Te peguei, traidor. Por que demorou tanto? Ai, sabe como é, dando um tempo, curtindo a paisagem. Fazia um tempo que eu não vinha a Coruscant. Valeu, Bowery. Ossos do ofício, Cassius.
Quando eu vi a doca desmoronar, achei que esse golpe fosse acabar bem rápido. Por que facilitar pra eles? Onde tá a tripulação? Indo pro iate. A gente se vê lá. Ah, e Bravo proibiu comunicação. Sem comunicação. Bravo sabe o que faz. Cubilis devem estar morrendo de fome. Tatuinianos esfomeados. A gente não quer isso. Me lembra de te contar sobre o trabalho em Carina. Ali o iate. Nenhum canhoneiro. A tripulação deve estar arrumando problemas. Não vamos deixar eles esperando. Adiantou. Acha que consegue derrubar aquela caixa? Vale a pena tentar. Pronto. Essa mochila é útil. Depois me lembra de te contar como eu consegui. Ensinou esses movimentos. Meu mestre. Toda vez que eu caí, ele me ajudou a levantar. Me parece ser um bom professor. Patrulha de Stormtroopers. Procurando a gente. Antes nós do que o iate, né? Impressionante. Mochila propulsora pra quê? Ha! Tá vendo o cabo? Deixa comigo, Cass. Manda um estimulante aí, amigão. Thank you.
Cabeças de lata abaixo. Não dá pra evitar eles. Então passamos por eles. Pronto quando você estiver, Cassius. Quando joga contra mim, o jogo tá armado desde o começo. Soldados vindo. Vamos pegar eles de jeito. É claro. Ao seu sinal. Agora. Te achei, invasor. Fica onde? Fica onde? Beleza. Você sabe lutar. É, você também. Eu não falo binário, mas eu te entendo, BD. Trabalho em equipe. Vamos tentar ali por cima. Para de ler minha mente, Jedi. O iate está logo ali. Mas é claro que a ponte está em construção.